He's feeling it this afternoon. Look at Shush, though. Look at how far out he is. Colin's going to read this 100%. All right. If he does, then he is actually just a god, isn't he? Shush is nearly shooting him in the side of the head. 2 more seconds, and it could be over. Oh! That is so ridiculous! That should be impossible. That's what it took for them to even get 3 rounds. I don't know if I would be feeling really happy about it. Lions, especially considering some of the clutches that went against him. It's just the way that this game has been playing, that Fallen is playing is so impressive. He blocked it. Fur blocks the Xbox smoke. That's brutal. They're going to turn the corner. He's got a great shot around the edge of it. What a creative play from Fur, and Maynard's on top. This is absolutely beautiful counter strike. They're so bold right now. They're fighting Madlock. It's straight up in the middle saying, you don't even have a chance in this one. Trading very, very efficiently. Kane. Vietnam. W. Left, no, left, no, left. Don't throw. Hold shift. right, shoot. Right, shoot, left. Almost. You almost killed him, man. Post chair one. Flash middle. Flashbang. Please. Can we get some F in chat? How did I lose my... What? What? O Lauer, né, como algumas pessoas falam. O MIBR tá aqui então na final winner. Se perder, ainda tem uma chance de jogar a final lower. Então, não é o fim do mundo, né? Não é a última chance ainda, mas vamos tentar ganhar para já garantir a classificação na final. Decisiva, o Falenzão pega aqui o braço do Lou J. Leva o Pedro, 2 avançados ali pela ligação. E agora. O Allen is back! Paradaço no verdadeiro! Faz! Ai, ai, ai. Sensacional o Merrick prontando aqui uma, garantindo o pistol de graça pro MIBR aqui. E a Mad Lions vai fazendo uma glockzinha em cada um pra fazer só um plant de C4 na B. Vamos ver o Taco agora tentando se defender. Tem uma ganha. Solta, Taquinho. Vai! Solta, Taquinho. São 3 ali. Que belo time. Agora dá muito dano. E o KM! Triple kill no Double Nade 6! Nossa senhora, mano. Pera aí, senhores. Meu amigo deu merda, velho. Pera aí. Nossa senhora, velho. Vale com vida, mas o Taco já leva ele na sequência. O Taco pulou na janela. Agora. O Taco se pulou na janela, pegar o cara por ali. Opa, escapou ali de jogador. O Taco levou o Fufsky, mandando bem demais. 2x3, que ele já levou mais um. E agora só o Lou J, preso dentro do palácio. A pomba não tá pra ele. Pode se dar bem agora, o Taquinho chega até o mundo tático. Ele não consegue passar. Lindo lance do Roll. Não, ele não deixa nem o Fallen também. O Lou J soube lidar perfeitamente com o round de VB. Fica mais uma vez, pelo cara, vem pelo buraco. Ele vem encurtar a distância. Foi pescando o Fallen. Rode dispara agora do escuro. Já sabe a posição dele, Lou J. Vem pro plant da C4. Fallenzão 1x1 agora pra resolver. Vem a bang do Lou J. Fallen escapa dela. Vem. E vai buscar o abate. É do Brasil, é do MIBR. Fallenzão resolve mais um. Hoje não tem clutch do Fallen. Hoje tem muito clutch do Fallen. 16. I wonder if this is like an afterplay. Are they gonna almost let them go on the bomb side and just try and nuke them while they're hunting? Shush could have burned alive to the end of that Molotov. There's the grenade to chase him down. Oh, he's still alive. 1 inch closer and he would have died. Shush goes down to Taco's grenade, and Roy will be immediately taken out by Mayan there, so that's a pretty good kill. Oh, what a headshot to turn it around. Mayan a little bit quieter the first half, second half, coming in. Oh, no! He got that one. Um round de vantagem pra equipe do MIBR, né? Pretty much on the same spot of the map with low health. I'd be impressed if they could find their way out with these Glocks. You can see Fallen almost wants to make the run. Here comes the retake. Shush with an angle, immediately gushed. Fallen now, a new one, and Mayorn is delivering again in a pistol round. Double peeking out to the other side. It's Acor brought low with one more headshot, and Fallen, he's controlling it. He gets the last kill. 9-7.
Kamba 2G, sanotaan niitä nyt sitten tosta. Rem. Normikammo. Mieluummin vai? Oh. Yes! Woo! Ensimmäinen moro! Se oli siinä. Onkohan tää hyvä? I don't know. Ensimmäinen kerta! Karga ja mora samana päivänä. So. They were fighting for bombsite control, which made it, which made me think that something else was the plan of action, because you know if you're playing for that. Oh dear, they don't have armor or anything. This is rough. Better come out quick. They're about to go through. Oh, that's perfect. That's perfect. Oh, no. KNG and Taco. Counter-terrorists win. The wombo combo. That was so beautiful. They actually stepped. One versus two. You know he's going for this. Cloud9 invites. I think they've got a minute on the clock, but they've got no more smokes left. OC taken out in the open. And now Sonic, he can't plot the bomb anymore. He's got to frag out. But how does he deal with this? He's got the time to rotate. Things have just become real weird, and Hoodie's heard that reload. And now he can hear Sonic running. Now, Sonic cuts noise, and it's a guessing game. It's coin flip territory once again. Does Hoodie stay put? Last time around, Havu did not bite, and they didn't over-rotate, and they kind of bit them in the butt. This time around, not over-rotating should help Hoodie out, because Sonic has doubled back. And man, this round... it's so tense. 20 seconds left on the clock here. I don't think Sonic's gonna expect Hoodie here. Oh, nice fake plant. This is gonna throw Hoodie off. Oh my, okay. All right. Just, no sucesso. Vamos que vamos então. Round pistol da segunda metade na tela. Já vem smokezinha da caixa agora do Fer. Já em... olha só o Fer, goleiro. Defendeu ali a Smoke, consegue impedir que ela caia em cima da caixa gorda, já pega o primeiro, o que, que é isso? Pergole sensacional, o Meyer também aparece com a perfeitinha do verdadeiro, ele quer mais, vai encontrar o jogador ali atrás do coqueiro, o Fer é quem pega a segunda kill, troca pela Glock, vai pra cima sem medo de ser feliz e o KNG já avançou ali pelo escuro baixo, é 4 contra 1, é só o Bullski e é ponto brasileiro. Co jest? Ja miałem po 300... po 300 FPS-ów mi... o kurwa, wyłączyłem grę, pojebało mi się. Faz a diferença, Road J já escutou ali o barulho na escada do Fer. Ele faz uma bugzinha, ele recua o Meyer, né? Quem pega a primeira kill, o KN tem que tomar muito cuidado. Ah, rapaz. Ô, oh, que isso? É isso aí! Да, бустера я заметил в команду, кевелону не берут. Походу он очень хуёво играет. Раз там импалу позвали. Да. Представляете, бустера променять на импалу. Нормальный вилон так с друзьями. А, его берут. Он крип, он зерк, ребята, зерк Старкрафта. Да хуже крипа. Крипы хоть бьют, а зерги просто бегут. Вот так вот. Зерк, отправляйся! Иду, поверь. Bo póki co, Surreal zaczyna się rozkręcać. Jeden frag już dla rywala polskiej drużyny Szpero, chociaż w tym wszystkim może się odnajdzie. Szpero z jednym, z drugim, trzecim fragiem. Piękne strzały prosto po głowie rywala i zostaje w tym wszystkim jeszcze Robin i Mighty Max. Ten pierwszy jeszcze pod bombfightem Minion, delikatnie zmieszany tym wszystkim, ale i tak w tej chwili Robin zostaje sam. Szpero napiera, były trzy fragi, czy będzie czwarty? Czwarty również jest dla Szpera, ależ pięknie wjechał. No, to było coś naprawdę przyjemnego do oglądania. So if you don't get rotation, you're playing a bitch role? This is my opinion about bitch roles. Yeah? Like every player can have up to like on city side 1 to 2 impacts. 1 to 2 positions they can play really good. Like if they feel other positions, they won't feel familiar with them, and they will play really bad. When they play really bad, they are probably gonna lose games,
have bad stats. But then that guy is not a good player and shouldn't be in FPL, no, right? But not every man, even if you like put let's say let me think what's bro, the if you say, like, hey, I don't wanna play Ivy, I'm bad on Ivy, you still have other four positions which you can take. So you can always say, hey, I'm shit on B, I'll play whatever else. You don't have to go into a game, I'm rotation. You understand that? No? Yeah, but I'm not saying, like, man, if you're upper... Aqui preparadas pro tapete, olha o dano pra cima do taco, capturado. Muito dano pro Fer também, mas o KMG pega a primeira kill. Jogador miado, balaça do Manito. O pistol é muito forte, o Acor consegue aqui pra cima do KM. 3x3, C4 plantada, bilhão. Boa, plantada, agora tem que segurar esse after plant, tá difícil, mas tá sem defuse kit por enquanto aqui na Mad Lions. Alenzão. Agora espera, deixa o tempo passar, Mad Lions, e fica aquela pulguinha na área da MBR. Agora eles vão acendendo todos juntos, saindo pela janela. Vai tentar o Falizão, que acertou, joga S. Deixa o miado, velho, finaliza o jogador. Kena vai escapando junto do Fallen. Agora estão trabalhando juntos aqui pra tentar buscar o combate. Rojay leva um, agora busca o segundo. E o Fallen, é bom hoje demais. Tem clutch! Hoje tem clutch do verdadeiro. O Fallen não entrega esse espaço. E é bom pro MBR de novo. Se não veio na primeira metade, na segunda. Coisas tulis de chão. E a tem que linda, Ariana. Bomba, bomba. G has to come back to help out. He knows the position of shit. What a headshot. That is a you land this headshot or you die moment. And it's just fallen with the bomb. He's coming out Ivy late. 50 seconds on the clock. Wow, I just looked at the rifles from the beginning. That looked like it was in the bag, didn't it, for MIB? They had all of the advantage. I think it was three MP9s at the beginning on train. That's three SMGs and a shotgun. Yeah, that's pretty awkward. Now Fallen will have to try and do it. He's got 35 seconds, which is a huge problem for him here. Probably would love to find a kill before he even does the first bomb fake. Sees just the feet. Oh, misses the opportunity. The Molotov actually could do a lot in that corner, but they're going to put it out with the smoke, and they're going to come for him right away. He doesn't even get the chance to get away. 8 rounds for Mad Lions is actually not that great. I think MIBR are going to be celebrating a lot. It's not great. Yeah, MIBR are certainly telling themselves what a great half we've just had. I don't think they'll focus on it now, but that is a bit of a bummer to drop this last round in that fashion. What a great job to give yourself that advantage going into this final round, but a better job. Já tem domínio total, já tem a C4 plantada bem aberta, inclusive essa caverna. E o KN já se posiciona ali pela base CT, olha o Blink que passou no time bom pra não ser avistado, né? Ai. Marcílio, pega essa kill. 4x3, bidão. Olha, perigoso. Caiu também o jogador que vinha pelas costas. Né? O KNG foi encontrado. Vai sendo cercado BBR. Smoke ele por cima. O Falizão preocupado com as costas. Vai encontrar o Bolsky. É muito claro. O Bolsky vem forte em cima dele. Man, tá de volta agora. 2x3 ainda preso. Jogadores no fundo bom. Cai o Man. Agora só o Taco exposto que aparece. Leva o primeiro taquinho. Tem que vencer mais um duelo pro Pro J. Taco puxa a Eagle. Leva vai. Esse e vai encontrar o Acor. Ai, ai, é ai. Monstro demais, salva o desastre! E não guarda WP o Acor, ponto do MIBR, mas que round perigoso, hein? Ah, me caguei todo aqui, bidão, mas deu certo no final, isso que importa, taquinho com aquela kill de Eagle, a importância, porque era só cobertura, não tinha defesa. Um Legion, cara, está completamente equipado com toda essa linha gamer da Lenovo, a Legion poderosíssima aqui, e enquanto já temos um round agora rolando, o Acor vai conseguir buscar o Fer. Mas você que não conhece a linha Legion, dê uma olhada no painel do nosso canal, tem toda a informação lá, tem também no chat, informação Legion. E acesso ao site dos caras, tem periféricos, tem computador, tem monitor, enquanto não tem mais MIBR. É, rapaz, o round complicado aqui, KNG sobra sozinho, consegue ainda uma kill, leva o segundo, já tá de outro mestre, aí tava esperto ainda, mas é 9x6, fecha a conta, Mad Lions, exclamação, Legion pra você conhecer então a linha gamer. Que, mano, uma grande parte também vale pro Fallen, não só porque ele tá jogando bem, mas porque... Quando eu entrei no time, eu, tipo, vi que a parte tática do time tava um pouco, sei lá, tava um pouco, acho que atrasada, assim, tá ligado? E a gente foi conversando bastante, a gente conversa bastante sobre novas coisas e tal, o que, que a gente acha bom de fazer. Então, acho que foi isso, acho que a gente começou a se alinhar tudo, né? Colocar as coisas que todo mundo meio que gosta no jogo ali. E mais ou menos isso. Agora, confiança... Cara, confiança... Os jogadores do MIBR, o Assyrium sem informação nenhuma, vai garantir o plant agora.
Então vamos ver se o MIBR vai entender isso aqui, como que vão se posicionar agora os jogadores. O Mayer volta aqui pelo bom antigo e o Taco vai dando rolezaço completo, né? Tem a momento melhor pra ele recuperar meio do caminho, tá só de MP9 por enquanto, Taquinho. E nada de melhor equipamento, tem MP9 pra dia de hoje, vai ser isso que vai ter pra trabalhar. O Assyrian tem uma ganha, tem uma smoke. Vamos, MIBR, vamos conseguir garantir esse round pra acabar logo com essa trem. O Man vai avançando, o Taco chega, o Taco clica, vai agora a movimentação, Assyrian encontra, o Taco escapa e o Man fecha a conta junto do Taco. Ponto no MIBR e o mapa da trem já é nosso, Guizão. Ai, Guidão, que alegria, como eu tô feliz. 16 a 13, conseguimos. Ufa. Garantir, então... confirmar o primeiro mapa, e se eu falei da miragem, das estatísticas, enfim, de tudo que tá acontecendo, pelo menos a gente vai pra miragem sem tanta pressão. Pera aqui na janela, faz bastante barulho, KNG tenta o pulo, finge, né, que eu só quis fingir que subiu na janela, só pra dar aquele medo no adversário, enquanto o Assyrian tá de olho. Ai, que pecado, KNG não consegue matar o jogador, agora vindo Taco e Fallen tentando salvar aqui a equipe do MIBR. Esse 4 pro OJ eliminado, Fallenzão de Galil. É perigoso, Taco tem que ter o timing agora pra sair do tapete, mas a smoke não permite que ele avance. Vamos, MIBR, tem que vencer esse clutch muito complicado em dois jogadores. Vamos ver, Taquinho, ali pelo palácio com 100 de HP, o Fallen 36, apenas de Galil, a C4 tá com o verdadeiro. 35 segundos, tá cravado o Acor, se o Taco, olha o strafezinho do Taco, consegue fazer round e dispara, mas na sequência... o Acor não perdoa, e é só um Fallenzão. Já foi avistado, o Just vai ganhando tempo, e aí vai passar de lado na alt do Acor, 16 a 11. A Mad Lions vence o seu mapa de escolha, 1 a 1 na série. Lembrando mais uma vez, não é só de hoje, ele realmente tá se dedicando demais no individual, tá se dedicando demais aqui o MIBR nos últimos tempos, e tão com uma crescente forte aqui. Agora o último round desta primeira metade, começa com o pé esquerdo, que a NG já tomando uma granada. A NG... está complicado aqui pra ele, né? Um pouco de azar também. Depois dessa, e o Fallen tentou marotar o Bubs que encontra na fumaça. Sai na vantagem agora a equipe da Mad Lions. É o último round dessa primeira metade. Lembrando que é o terceiro e decisivo mapa. Quem vencer vai direto pra grande final. E o Justi marota. O OJ também levou o Fer. 10 a 5. Primeira metade ainda excelente. Muito bom. Agora already heading towards Secret. Sonic forced away from the ramp. Can OC get there in time? You can see he's got the secondary angle because he doesn't know if they've passed the first one yet. And indeed they have. You can see how deep hoodie is. So MOTM, rather than going into mini and spraying towards Squeaky, they've had to take a different approach. They've been forced to. They're not playing their A game anymore, Cloud9. Yeah, and this is actually the first time that Havu have... És tényleg csak szünetekben fogunk erről már beszélni, inkább foglalkozunk a mérkőzéssel. Jön egy középtámadás a Salamander-től a második elődő tizedik körében, és nagyon jó! A dupla entry, a tripla entry is borzasztóan jó! Áron duplázik, és Kori folytatta Duki rakó mögül, és Áron, ő is már triplánál jár. OG, e o KNG pelo menos já tem essa informação. Vem a Molotov justamente pro buraco, ele vai ter que ter um pouquinho mais de paciência agora. É um 3 contra 2, dá pra ganhar, dá pra fechar. Essa Molotov ainda atrasa um pouco o plant, ele vai plantando até que meio aberto. Olha só, plantou aberto, encontrado pelo Taco. O OG faz a troca e agora é 2 contra 1, já tá dando a volta o Fallenzão. E é setup double alp pra esse retake, mas a C4 vai ser plantada ainda não, Bidão. Ainda não, clicou, focando aqui na movimentação do MIBR, clica mais uma vez, pelo cara vir pelo buraco, ele encurtava a distância, foi pescando o Fallen, Road dispara agora do escuro, já sabe a posição dele, Road J, vem pro plant da C4, Fallenzão, 1x1 agora pra resolver, vem a bang do Road J, Fallen escapa dela, vem, e vai buscar o abate, é do Brasil, é do MIBR, Fallenzão resolve mais um, hoje não tem clutch do Fallen, hoje tem muito clutch do Fallen, 16x5, e achei fácil demais. Ai, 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 a mesma história. I really think that's such a cool play, but they both jumped off it at the same time and he just couldn't handle that. I still think that's very interesting. He maybe could have caught both at the same time there. Great returns coming out. Fur with the double kill and Fallen standing tall. He is so sharp with that. He's got the P right now. Still be Fur with the triple to close out the round. KNG at 18, Fur at 17 kills. They're playing such a cool game. And Fallen right there at 16. We did Twitch chat, you're ready, okay? Так, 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 MacBook, я знаю, тебе нужна подзарядка. Ну что, ну что, ну что? Ну что ты хочешь? Тебе нужен этот кабель? Возможно, тебе нужно что-то другое?
Возможно, тебе нужна человеческая любовь. Чтобы ты никогда не разрешался. Мой маленький Мабук. О, как же я тебя люблю. Нет второго монитора, ничего не мешает. Ребята, вы сделали свой донат? Что-то не сделает свой донат. Не обретет настоящего счастья, как я. Жесть, как круто. Как же круто. Так, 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 так. Ну что, last track и мы... Senhor, vai ser com 12 de vida. A Gaezinha agora nele não castiga. De vez sobrevive o jogador por aqui. Agora sim, o Taco encontra o Jushi. Rojay é muito próximo, surpreende, mas o Gaezinha é muito bom. Ele arrasta, ele leva, nossa, ele busca mais um. O Meir vai fazendo chover, mas agora o Assyrium quem? Oh, manito, manito, manito. É Lionel Meyer na causa, me deu e Pablito. Eu get out with problem. Yeah, I'll save for up next round. Let's move! Take a pill! Hold him with him in them. Outside. Yeah, out. This guy in FPL, dude. Hello. One more thing. Three. Okay. Push off, push off. Ow! I don't get it. Somebody clip that, please. That was...